errado em vários momentos, assim, de me sentir. É um momento histórico, né? É uma coisa participar de uma Olimpíada, outra participar na sua casa. Então, não tem palavras, são poucas pessoas que têm essa oportunidade. E foi tudo maravilhoso, assim, deslumbrante. Tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo bem, essa tarde. One thing you have to be really careful about doing is putting this blackout on. Possibly not the best option at that size, because what will happen over time, any line of a tattoo will be a little bit thicker. 5 rings, some 10 parallel lines, there's a chance that something's not going to look so parallel. Okay. Yeah? So we can do something like this, but that size would have to be bigger. Well, what do you recommend to? Let's have a look. Let's print it. Yeah, I'm not a bully. Let's have a look. Sure, yeah. Sure. It's really cool. I'm really happy to be doing the Olympic rings for an athlete. Yeah. Ah, eu sei que eu tinha gostado. Entendeu? E eu acho que eu sou muito morena para essa amarela aparecer. I like this. I think it's gonna be a nice earring. I think it's a good size. If I can offer you another option, do this size that you want, just do it in another area which would make the tattoo appear smaller. But if you want to do it here, do it. Just, I've got absolutely no problem. I can stick it on you in both positions for you to see. Here, we're pretty much like, we're gonna fashion the space. Yeah? Yeah. Whereas if you can imagine here, you've got a big frame of skin around it. It's gonna have less impact. Sabe, colorido, tem um dedo ao vivo, esse som do amarelo. É, mas fica legal. O amarelo fica em qual parte? Massacre da Serra Elétrica. É mesmo assim, é o menos terreno. Quando ele fica mais escondido, não estraga tanto. Mas mesmo assim, colorido não é tão legal assim. Assim, pela questão da com o passar do tempo, vai ficar. É, preto fica mais bonito. Menorzinho, mais delicada. Deixa aqui, querido. Eu acho que é só sugestão. É. Essa vai ficar óbvia, por causa de cor. Mas eu acho outra mais delicada, mais feminina. Yeah, I think this is much better. Yeah. Feliz. Feliz.